Cidades de todo o Brasil que oferecem serviços públicos de qualidade à população vão ser reconhecidas no prêmio Band Cidades Excelentes. Veja. Ela tem quase 2 mil habitantes e tem apenas 29 anos. Mesmo sendo uma cidade pequena, jovem e com poucos moradores, Nova Boa Vista, que fica no norte do Rio Grande do Sul, é hoje a única cidade excelente do país. Saúde está boa, a educação está boa, o transporte escolar. Nova Boa Vista atinge mais de 80 pontos no Índice de Gestão Municipal Áquila, o IGMA. Essa é a primeira plataforma Big Data do país a contemplar dados de todos os 5.570 municípios brasileiros. São indicadores públicos ligados a cinco pilares: eficiência fiscal e transparência, educação, saúde e bem-estar, infraestrutura e mobilidade urbana e desenvolvimento econômico e ordem pública. Por que que esse índice é confiável? Porque ele, primeiro, é de fonte primária e, segundo, são as próprias prefeituras que alimentam o sistema. E nós vamos lá nas fontes primárias e trazemos para a nossa plataforma. O cidadão sabe o que quer, sabe o que precisa, mas como fazer, essa é uma responsabilidade dos administradores públicos, essa é uma responsabilidade da política. Ele quer ter a pavimentação da sua rua, o transporte público que funcione bem, o posto de saúde que o atenda. É a partir do município que o indivíduo se constitui politicamente como cidadão. E é aqui na cidade onde nós interagimos com o setor público. Portanto, cabe à prefeitura proporcionar a melhor qualidade de vida para os seus cidadãos. E a partir de agora, as cidades que alcançarem os melhores resultados serão homenageadas no prêmio Band Cidades Excelentes. Para João Carlos Saad, presidente do Grupo Bandeirantes de Comunicação, o prêmio Band Cidades Excelentes é muito mais do que um reconhecimento do bom gestor. Eu acho que isso aqui volta a dar uma dignidade ao gestor público, ao político, e eu espero que com isso muitos jovens que têm vontade de transformar a escola, têm vontade de transformar a sua comunidade, têm vontade de transformar a sua cidade, queiram ser prefeitos, queiram ser governadores, queiram ser deputados, queiram ser presidente da República, e com isso a gente atrai gente boa para a política. Tá aí, Band Cidades. Você viu como é que nós estamos chique na foto? E quem falou aí foi o presidente do grupo Band. Bacana a iniciativa, né? E nós aqui temos mais aqui abraçar a causa. Até porque vai o nosso nome aqui, o Band Cidades. Né? Tem um S a mais aí. Deixa eu falar para